amordaçado os servidores dessa casa, é o mesmo que dizer que eles não podem oferecer sua opinião política, o que é absolutamente inconstitucional. O que o presidente Eduardo Cunha busca é criar em torno de si um silêncio sobre seus próprios crimes. Crimes que ele já responde como réu por decisão do Supremo Tribunal Federal. Ontem, o ministro Marco Aurélio Melo, que é insuspeito das suas decisões, que é um ministro totalmente isento, todos sabemos, de qualquer viés ideológico nos seus posicionamentos, ele decidiu que Eduardo Cunha deve dar continuidade ao processo de impeachment de Michel Temer. A base dessa definição é muito clara. Eduardo Cunha utiliza a presidência da Câmara para os seus interesses nefastos políticos e para esconder-se através da presidência da Câmara de ser responsabilizado pelos crimes que tem cometido. Mas Eduardo Cunha também é o capitão do golpe, é o líder que está hoje à frente de uma medida inconstitucional. E a decisão do ministro Marco Aurélio demonstra como ele manipulou os fatos. Por quê? Ele entrou com o processo de impeachment e acatou o processo de impeachment, um golpe contra a presidenta Dilma, mas pelas mesmas razões, quando elas foram levantadas contra o Michel Temer, ele arquivou prontamente. Porque, na verdade, o que ele busca e o que vários setores buscam, e lamentavelmente o próprio vice-presidente da República busca, hoje é chegar ao poder sem o voto. E isso não tem outra palavra. O impeachment sem crime é golpe, e chegar ao poder sem voto também é uma forma de golpe. Nós não toleramos mais Eduardo Cunha, mas quem precisa dar um basta nele, sem dúvida, estamos cobrando nesse sentido, é a população brasileira, que não deve aceitá-lo mais na Comissão de Trabalho da Câmara dos Deputados, e eu diria particularmente o STF, que já tem razões de sobra para retirá-lo, não apenas da presidência da Câmara, mas do mandato do deputado federal. Muito obrigado.